vocês estão bem bonitos aqui hoje. Ó, rapaziada, olha, não dá atenção agora. Toda a gente vai dar um bracinho ao companheiro que está ao lado, assim, e vamos cantar uma moda alentejana. Vamos cantar uma moda alentejana. Olha, isto é assim. Damos um bracinho ao companheiro que está ao lado, assim. Olha, assim, toda a gente. Olha, isto para cantar uma moda alentejana e para ser um alentejano de raiz, toda a gente estica a barriga para a frente. Estrala, foi o foguete, vai no ar e arrepende-se que cantou queimado o lugar. E vem, vai mais bem, as meninas da Ribeira do Sal. As meninas da Ribeira do Sal, é que lá foram na terra que as unhas dos pés. As meninas da Ribeira do Sal, sangram mais ovelhas, nem a carrapatos entre as brasileiras. Aqueles dias deixalados, é que o sol batia forte nas cabeças. As meninas viram que estava apalhado e disseram nunca mais cá aparecer. Mas faltaria ter vindo-me a bailar com três. Queriam que eu fosse atrás no convés, mas já fui e mandei as ir entrar bem ao meu canário, que bateu as botas com dois num gol. E o foguete vai no ar e arrebenta, fica todo queimado no ar. Ninguém vai mais bem para as meninas da Ribeira do Sado. As meninas da Ribeira do Sado é que lavram na terra que as unhas dos pés. As meninas da Ribeira do Sado sangram as ovelhas, e a carrapata se atrás das ovelhas. Vossa ajuda para o tema que segue. Vamos meter a mãozinha lá em cima. A vossa esquerda vai lá para cima. Olha aqui, a esquerda lá em cima. E a mão direita vai aqui para o pé do coração. Aqui assim ao pé do coração. E agora toda a gente olha para cima. Agora toda a gente canta.
Eu não sei. Yeah.
Vamos então.